Rei Jesus, voltará no futuro bem próximo. Aleluia, glória a Deus. Anunciando a volta do Filho de Deus, a lei da gravidade não impedirá aquele que é salvo de subir para o céu. Em algum lugar nas asas do universo, nos encontraremos em corpo de glória. Em uma só voz a igreja dirá: tragada foi a morte pela vitória. E a igreja clamará bem alto: da tripulação, as reações em cadeia geram uma teia, transformando em presa a população. O magma da terra supera de si, e a terremotos acendem os vulcões. As placas tectônicas se movimentam, causando maremotos e destruições. As bombas nucleares feitas de plutônio irão destruir a camada de ozônio. Este planeta aos raios do sol, vulnerável quanto um peixe no mozão. A terra que hoje canta vai estar mais triste, vai gemer e chorar no apocalipse. A dor vai ser grande, a lua cor de sangue, e a tristeza, eu só com certeza não ia penar, porque mais forte que o sol brilhava a igreja, e Jesus levou no arrebatamento. Aleluia, glória a Deus. Sem o sol da terra, sem a luz do mundo, a humanidade toda será inteira. Jesus é bom, no arrebatamento. Agora em vez de cores, chora na
é aquele que é fiel. Porque Deus não deixa, ele é certo quem é fiel. Aquele que é fiel, aquele que é fiel. Desculpa, desculpa aí o YouTube. Desculpa aí o YouTube, desculpa aí a plataforma, desculpa aí o YouTube. Deu pra achar os cantos. Vai acontecer milagre hoje aqui. Vai acontecer milagre hoje aqui. Não importa a sua dor, o teu Deus é bom. Gente, desculpa aí o YouTube, desculpa aí a plataforma, não tô cometendo direito a torar aí, ok? Dissemina aqui. Aleluia, glória a Deus. Glória. Vai acontecer milagre, irmão. E olhar, olhar. Meu Senhor é um Deus de milagre.